Muito trampo aí, Riva? Fala no vídeo pra levar pra Santo André, muito trampo aí. Muito trampo, precisamos de mais um ajudante. E o neguinho, o que você acha dele? Ah, trabalha pra caralho ou não? Trabalha pra caraca. Trabalha, né? Pra caraca, até o cabelo dele cair de cacareca. E aí, neguinho? E aí? Manda um salve pra Santo André aí. Salve! Vai ficar bom. Vai ficar bom, o vai ficar bom aqui. Já pegou a cobra aí já ou não? O quê? Você é doido? Não quero nem ver. Ficar tirando o sarro aí, umas cobras, eu pegar um de eu indo embora, você vai ter que correr pra boi pro canga. Tá fudido, sem carro ainda. E esse bambu, será que nós tira pra fazer a... aquele portão? Vai arrancar? É, arrancar um desse aqui. Caralho, esse bambu vai cair em cima do barraco. Olha como tá balançando, velho. Fazer uma carninha. Ô, Riva! Chega aqui!